Casou com o irmão do meu pai, que era meu tio, e também cunhado da minha mãe. Teve um filho, Johnny, que não era filho do meu pai, mas era filho da mãe. Quer dizer, da nossa mãe. Nossa conversa, da sua mãe. Sim, da mamãezinha, entendeu? Não entendi nada, eu não quero entender. Eu não sei explicar não, porque negócio de família não me deu, tá, senhor? Mas escuta aqui, ó. Fazer uma demonstração para o senhor. Ah, sim. Espoleta, fica no meu escritório. Sim, senhor. Ô, Bené, não vai embora ainda não. Eu já volto. Tá bem, garoto. Marina, você esteve muito bem. Esquenta. Dona Marina. Eu estou muito triste hoje. Precisava falar com a senhora. O que é que você tem, Serafim? Eu recebi um telegrama do meu irmão. Ele está doente? Não, senhora. Aconteceu alguma coisa de grave? Também não. Mas é que ele vem passar o carnaval aqui. Ora, isso só é motivo de alegria. É. Mas é que meu irmão pensa que eu sou um artista, sabe? Eu escrevi a ele, mas eu nunca pensei que ele viesse ao Brasil. E agora ele vai saber que eu sou um varredor. É, eu compreendo. É uma situação difícil. Pois é. E eu me lembrei da senhora. Mas o que é que eu posso fazer? Ah, muita coisa.
Esse novo diretor artístico que está aí, ele gosta um bocado da senhora. Se a senhora pedisse, ele podia me dar um jeito para entrar no show. Nem que fosse só enquanto meu irmão estivesse aqui. Mas você sabe fazer alguma coisa? Ah, dona Marina, eu sou um artista. O diretor artístico está? No momento está na piscina. Era só com ele? Não, pode ser com você. Eu sou o maior imitador do mundo. Imito som de máquinas e animais. Já ganhei um concurso no Jardim Zoológico de Londres e agora foi contratado pela Sociedade Hípica Internacional. Já sei. Vai ensinar os cavalos a relinchar. Isso mesmo. Desculpe, rapaz, mas isso não serve, não. Você não gostou? Não, não gostei. Não gostou? Não vai gostar? Não gostou? Não gostou? Perdão, é preciso ter alma de cavalo. Eu vou ensinar o senhor como se imita bem. Pois é, isto aqui é um galinheiro. Esse senhor aqui é uma galinha. Olha, o diretor é esse aí. Ah, com licença, eu vou ajudar. A senhora pode ficar aí mesmo no seu ninho. O senhor é imitador, imita tudo muito bem e quer trabalhar no meu show, não é? Mas agora não posso lhe atender, não tenho tempo. Você vai me dar licença, me procure no escritório. Ah, me demonstrar a senhora a minha última especialidade. Seu Ricardo passou por aqui pegando fogo. Ele deve estar no quarto. Obrigada. Entra.
Marina? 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 Rapazes aí que querem falar com o senhor. Mas quem são eles? Não sei. Só sei que estão com umas roupas listradas. Listradas? Põem pra fora que são loucos. Mas eu sozinho? Polícia, então. Chama a polícia. Bota essa gente pra fora de qualquer maneira. Então, Marina, está melhor? Um pouco. Foi lamentável. Mas eu nunca podia imaginar que você viesse aqui no meu apartamento. E é assim que você recebe as pessoas que vêm ao seu apartamento? Não, Marina, foi engano. Você me desculpe. Eu não desculpo nada. Você é um estúpido, um grosseirão. Mas eu estou pedindo desculpas. O que mais você quer que eu faça? Quer também dar um soco aqui? Marina, espere! Mas afinal, o que, que você veio fazer aqui? Ah, eu queria que você arranjasse um lugar no show para o Serafim. Qual? Este que anda por aqui? É esse mesmo que arruma os quartos. Mas ele é um artista. Ser um artista, senão vai ser uma tragédia. Vai, né? Então por que você não representa uma tragédia de Shakespeare? De quem? Shakespeare? Você não conhece Shakespeare? Não tenho esse prazer. Ele está hospedado aqui no hotel, né? Ela nunca será assim. Shakespeare foi quem escreveu o Hamlet, Macbeth, Romeu e Julieta. Ah, isso é lindo. Notícias de última hora. Uma quadrilha de ladrão tomou na madrugada de hoje a joalheria Christie, conseguindo levar grande quantidade de joias avaliadas em 3 milhões de cruzeiros. Segundo informações da polícia, essa quadrilha vem agindo sobre as ordens de um perigoso gangster, mais conhecido pela alcunha de Anjo, ainda não identificado. Continue rindo. Ajusta a barca aí e acaba com essa alegria em três tempos. Cala a boca aí, não dá peso não. Está tudo muito bom, mas o honesto está com a razão. É melhor a gente dar o piro enquanto é tempo. Mas nós não vamos esperar o anjo? Esperar pra quê? Vamos dividir logo essa mão e dar o piro daqui. Aqui ninguém vai dividir nada. Compreenderam? O negócio aqui é o seguinte. O anjo tem grandes planos. E se a gente fizer uma sujeira com ele... Daí nunca mais. Afinal, quando é que a gente vai conhecer o chefe? Hoje à noite. Ele está no Rio? Ele deve chegar de avião. E vai se hospedar no Copacabana Palace. E nós também. Compreenderam agora? Mas como vamos conhecê-lo se não temos nem fotografia? E nem a polícia. Já está tudo combinado. O chefe usa uma cigarreira preta com um anjo de prata na tampa. E a senha é tudo legal. Você vai atender. Quem está aí?
Liga quem está aí, senão não abre. É o carro. Onde está o sino? Está no porão. Já arranjou um apartamento no hotel. Está bem. Precisamos fazer a pista imediatamente. Dona Maria, como é? Já falou com ele? Falei, está tudo arranjado. Tudo, estou muito. Não. Ah, então preciso ensaiar, não é? Ai, ai, brotinho, não cresça meu brotinho, tem múltipla flor. Ai, ai, brotinho, eu sou um galho velho, mas quero seu amor. Meu brotinho, por favor, não cresça, por favor, não cresça, já é grande o ritual. Veja só que galharia seca, tá pegando fogo neste barco. Thank you.
dia, Paris inteiro repetia, Balzac tirou na pinta, mulher só depois dos 30. Dificilmente eu me engano. Deseja falar. Sabe quem é? Não, senhor, mas diz ser urgente. Está bem. Com licença. Tudo legal? Sim, tudo legal. Estamos às suas ordens, chefe. Não compreendo. Fique tranquilo. Estamos em família. Todo o pessoal está à sua espera. Apartamento 303. Vamos? Fique à vontade. Faça o favor. Não sei como fui perder aquela cigarreira. Só podia ter sido aqui no hotel. Olha, o China mandou que ninguém saísse daqui. Mas já apareceu homem? Já. Fui eu que descobri. Qual? Este aqui é o nosso chefe. Boa noite. Boa noite. Este aqui é honesto. Na testa. Sangue frio. As ordens. Aquele ali é o gato. Prazer. E eu sou o China. E eu? Ah, é verdade. Ia me esquecendo. Diplomata. Então, chefe, fez boa viagem? Nós já estávamos preocupados com a sua demora. O plano que o senhor mandou foi executado. E tudo deu certo. Ah, que plano, senhor secretário? Qual da joalheria? Ah, joalheria. Foi uma limpa geral. Não sobrou nada. A polícia anda louca. Não deixamos pista. Olha aqui, pegou de primeira página. O estouro foi grande. Olha aqui. A joalheria Christie oferece um prêmio de 500.000 pela captura do anjo e sua quadrilha.
O senhor precisa ter cuidado, chefe. Há muita gente querendo ganhar esse dinheiro. Escuta, qual de vocês me reconheceu? Fui eu, chefe. Assim que o senhor abriu a carteira, eu vi logo o anjo de ferro. Ah. Olha aqui a mamba, chefe. 3 milhões. Então, chefe, quais são as ordens? Por enquanto, nada. Eu vou ainda estudar o ambiente. Eu estou disfarçado em diretor artístico. É outra coisa. Não saiam daqui do hotel. E as joias, chefe? As joias continuam guardadas aqui com vocês. Está bem. Não, não, senhor. Os músicos não estiveram aqui, não. Sei, sei. Ah, mas hoje o grilo está fechado. É descanso dos artistas. Ah, já saíram? Sei, bem, nesse caso eu espero. Muito bem. Tá bem, muito obrigado. Até logo. Tem aí fora os rapazes que desejam lhe falar. A respeito do show. Ah, devem ser os rapazes do conjunto vocal que estão esperando. Por que não falou antes, Serafim? Manda entrar. Ô, Serafim, faz alguma coisa. Põe esses loucos pra fora daqui. Olha, vai. Olha, olha pra cá. Agora é difícil. Não interessa. Esse cavaleiro deseja falar com o senhor. Pode conduzir. Tem salário. Come on, mister. Speak English? Oh. Tell me, you know a fellow by the name Serafin? Oh, yes, who can play a fool at the bar, fine. Don't forget me. Okay, okay, let's go. Já chegou? Já, ele estava escutando.
Então, que fácil. É? Você não poderia arranjar com o Ricardo para cheio do automóvel? Pra quê? Ele conhecer o Rio. Ah, malandro, hein? Vamos. Olha ali, não é esse o nosso chefe? É. Mas estou achando esse antes muito folgado. Folgado por quê? Em vez de preparar os planos para o assalto, fica aí fazendo passeios. Você que está folgando? Oi, Sundar. Ele sabe muito bem o que faz. Formidável. Está tudo legal. Logo mais à noite vai haver uma reunião com o 303. O Anjo já mandou a cidade. Ah, é? Logo à noite? Vai dar tudo resolvido. Girl, you know? You are very, very... simpática. Ah,
dela. Deixa, Mariana, deixa ele falar. Prefiro mesmo ouvir inglês. Ah, você entende? Não, não entendo. Mas eu acho tão bonito, não sei se fica mais gostoso. Pediste um beso, yo te di, mi nana. Me pediste amor y yo te di, mi nana. Pero matrimonio no te puedo dar. No, nana, no, nana. No, nana, matrimonio no te puedo dar. Siempre todo quiero caminar. No, nana, no, nana. Ay, adiós, no, nana. Matrimonio no te puedo dar. Porque no me gusta trabajar. No, nana, no, nana. Pediste un beso, yo te di mi nana. Me pediste amor y yo te di mi nana. Pero matrimonio no te puedo dar. No, nana, no, nana. No, nana, matrimonio no te puedo dar. Siempre solo quiero caminar. No, nana, no, nana. No, nana, matrimonio no te puedo dar. Porque no me gusta trabajar. No, nana, no, nana.
Meu Deus, que estrito. O senhor Ricardo é um gangster. No duro. Ele queria matar um homem lá no quartel. Você quer me dar um susto pra fazer um soluço? Não é não. Depois ele saiu com uma pistola deste tamanho e entrou ali no 303. Isso vai dar um bode, hein? Você precisa arranjar um susto mais assustado. Meu Deus, esse é um grande problema. Nós precisamos saber o que está vindo lá dentro. Vamos. É isso mesmo. Quando disseram que é pra esperar, é pra esperar mesmo. E se alguém estiver satisfeito, já sabe. 303, foi aqui que ele entrou. Vou bater na porta. Vem cá, nós vamos dar um jeito. Valeu, gente. O 305 está vago e dá pra sacar. Eu estou aqui com a chave. Vamos lá? Vamos. Você não vai só seguir. Ah, não. Temos que ir os dois. Vamos embora. Então vamos.
Mas a essa hora, o que pode acontecer? Nós temos uma descoberta, dona Marina. Tem uma quadrilha que entrou no apartamento do Presidente Grego. Por acaso você me acha que os caras ficaram em patrulha? Não é isso. É que viemos avisar a senhora que seu Ricardo. O que é que tem ele? Sou Ricardo, o chefe da quadrilha, tá bom? Eu também não queria acreditar.
tem ninguém em casa, né? Muito obrigado. Sim? Então, quem é que está falando? Seu rádio. Tem alguém no apartamento do chefe? É? Então vamos até lá. Marina, ajuda-me. Experimente esta chave. Está frio. Olha. Thank you.
mente não se faz tão grande. Mulher, me deixe em paz. Quem lhe fez assim tão falta? Não foi Deus, foi Satanás. Mas o meu corpo com Deus. Mulher, me deixe em paz. O que você fez por mim? Jurei e pretendo não voltar atrás. Mulher, pra ser franca, eu não lhe quero mais. Já perdoei muitas vezes, mas um dia demais. Pedida, mulher, por Deus, me deixe em paz. Mulher, me deixe em paz. O que você fez comigo? Você é muito simples, cara. Eu nunca pensei que pudesse me deixar eu sentir tanto com você. Mas que é isso? Explique-se. Você sabe muito bem o que eu estou falando. Não, não sei, Marina. Não se faça de ingênuo. Felizmente ainda pude acordar aqui. Eu não posso compreender. Eu sempre fui leal e pensava em me casar com você. E logo agora, que tenho planos e você feliz. Não me inclui em teus planos. Eu nunca me casaria com um tipo da sua espécie. Marina. Outra coisa. Desapareça do Rio hoje mesmo. Procure um lugar sem longe. Eu me sentiria muito bem se nunca mais tivesse sentido. Ontem a nossa reunião e hoje roubaram a joia no seu quarto. Sério? Eles iam à polícia. Como o senhor não estava aqui no hotel, eu achei melhor resolver assim. As joias já estão aqui. Sabe tudo, hein? Então queria ficar com a joia, não é? E você também? E agora, chefe, o que é que vamos fazer com esses infelizes? Podem sair. Esses pilantras ficam por minha conta. Um em cada extremidade do corredor e um na porta. Fiquem de prontidão. Eu vou fazer o serviço. Você também. Seja bom,
rapaz. Não tenha medo. Esses idiotas estão pensando que eu sou o chefe da quadrilha. Ué, o senhor não é um anjo? Que anjo? Então vocês não me conhecem? Não sabem quem eu sou? Mas o senhor que estava até aqui dando as ordens? Era, mas eu estava fingindo. Eu precisava ganhar tempo para descobrir o verdadeiro anjo. E já descobri. Ah, então quer dizer que o senhor vai ganhar o prêmio? Isso fica para depois. Agora o que interessa é prender os homens. E a dona Marina? É. O quê? A Marina está correndo perigo? Deve estar. Ela também viu a joia, sabe de tudo. Ah. Quer dizer que ela também está pensando que eu sou o anjo. Quer dizer então que esse é o anjo? Somente, espera. Jesus, o que é que nós vamos fazer? Nós precisamos sair daqui. Os dois depressa, pela sacada. Não, jamais. Pela sacada, não. Precisamos dar um jeito. Depressa, quem me ajuda? Ajuda. Ajuda. Ai, que susto. Da boca. Bateu no pé. Deixa. Entra na mala. Eu? Os dois. Não, entra você. Que pressa. Mas entra você primeiro. Mas sou eu que vou entrar. Ai, que pressa. Entra. Fala logo. Entra. Não será que a gente vai ser enterrado vivo, não? Deixa de ser medroso. Não faça barulho. Eles vão destruir na porta. Para onde nós vamos, hein? Isso não interessa. O que interessa agora é sair com vida daqui. Não tem conforto. Calma. Fazer uma vida tão apertada. Vocês estão querendo é morrer. Não geral, o papel será ainda esta noite. E as joias vão voltar para o meu apartamento. Desta vez, as joias ficarão aqui. Quer dizer que os homens que você matou estão aqui dentro, não é? Levem essa mala daqui. Jogue no mar. Ninguém mais sabe desse negócio? A cantora, chefe. Uma tal de Marinho. Mas não se incomode. Eu tenho dois homens escalados para tomar conta dela. Precisamos liquidá-la imediatamente. Você faça esse serviço. E você? Vá ao meu apartamento. É o número 34. Tem lá uma maleta com uma bomba relógio. Arme a máquina para estourar dentro de meia hora na área interna do hotel. Sim, chefe. Do assalto, chefe. Será logo depois da explosão. Aproveitando o banho. E agora, Angen, para princípio de conversa, passa para cá minha cigarreira. A cigarreira eu lhe devolvo depois. Ainda bem passada, serpentina. E ela jogou.
Campina. Guardei a serpentina que ela me atirou. Brinquei com as colombinas até às 7 da manhã. Chorei quando ela disse: eu vou-me embora até amanhã. Pierrot, até amanhã. Mas ainda bem guardada a serpentina. What's that? I don't know, Johnny. Que perigo, Marina. Você está em perigo de vida. Vai para o seu camarim e tranque a porta. Serafim, vai depressa ao interno do hotel. Apanhe uma maleta que está lá. Cuidado que tem uma bomba relógio. E o que é que eu vou fazer com a bomba? Leva para longe, para onde você quiser. Johnny, calma. Ok, let's go. Dona Marina, me perdoe. Foi um engano, seu Ricardo não é um anjo.